a redentora e o pai da aviação A princesa Isabel, durante seu exílio, manteve contato com muitos brasileiros fiéis à família imperial. Dentre eles, o pioneiro da aviação, Alberto Santos Dumont, filho de Henrique Dumont, a princesa Isabel sempre assistia de perto as tentativas e avanços daquela invenção. A Redentora e o Aviador mantiveram uma forte amizade, encontrando-se com frequência durante a época em que a família imperial permaneceu exilada na França. Dona Isabel comparecia a quase todas as atividades de Santos Dumont, tendo observado, além do lançamento, dos dirigíveis o voo de seu primeiro avião o 14 bis em 1906 na foto a princesa isabel ao lado de seu marido conde observando o lançamento do 14 bis em 23 de outubro de 1906 no campo de bagatelle em paris posteriormente a data também ficou conhecida como o dia do aviador tanto para civis quanto para militares